How many mountains to get some confidence? How many debates to earn some tailwind? The years pass, I'm still the same. What will it take? Why the wait? Up and down, I'm losing ground. Oi, meus amores, bem-vindos a mais um vídeo no canal. Estou iniciando um vlog com vocês. Mais cedo eu coloquei roupa no varal, já editei vídeo, já coloquei vídeo no canal. Estamos descendo pra sentar lá na beira da piscina agora, um pouco. Bem bela, viu, pessoal? Eu vou gravar um pouquinho da nossa rotina pra vocês. Se inscreva se não for inscrito, deixa seu like também. E hoje chegou o colchão do bercinho do Mikael. Dá oi, amor. Oi, gente, tudo bem? Você não tá chupando colé? Acabamos de receber informação aqui com o colchão. Acho que o Mikael tá lá embaixo, lá na portaria. É, a gente vai retirar. E aí eu mostro pra vocês o colchãozinho dele. E é isso, gente. Bora pra mais um vídeo. A Bela tá aqui, ó, esperando o picolé. Tudo ela quer comer. Então bora lá. Gente, já estamos descendo lá na piscina. Depois a gente passa, quando a gente voltar, pra pegar o colchão do Mikael. Toda hora eu quero falar aqui. Eu também tô errando, tô no berço da hora. É, e a Luciana vai fazer academia hoje, né? Das 6 às 7. Correr na esteira um pouquinho e fazer uns exercícios, né? É, e hoje eu não quero fazer nada, não. Mikael, gente, ela tá enorme. Ó, gente, hoje o tempo tá nublado. Tava bem solzão, eu fui editar vídeo. E o tempo fechou. A gente fica no primeiro bloco, então a piscina fica bem lá no fundo. Mas eu prefiro estar aqui bem na frente da portaria, que é mais perto pra pegar as coisas, mais perto pra levar lixo. Ah, o lixo, amor. Depois tem que descer lixo. Ó, gente, estamos aqui na área da piscina, que tem uma piscina infantil. Aqui a de adulto, que tem 1 metro e... Quanto que é, amor? 1,70 m, eu acho? 1,60 m. 1,60 m? 1,65 m, quando tá bem cheio. É. É bem grandona, é bem gostoso aqui. Waking up to my heartbeat, accompanied by the rain. The soreness in my eyes is not very surprising. This room is still uncharted, but as soon as I get started, I'll send you an SOS. I'll wave like it's nobody's business. Give me some time to breathe, give me some time to speak, 'cause I know the truth inside, and I promise you this time, no more vows, no more strange, stupid games, just one bottle, no more pain, all in vain, let your guard down, call my name when you need a friend. Lá vai ele, levando o colchãozinho do filhinho dele. Vou dormir um tempo nesse colchão aqui, na sala. Vai nada, você não cabe nele. A gente... parte daqui pra cima. É, essa parte aí cabe. Ó, gente, é do meu tamanho esse colchão. Dá pra me dormir tranquilo aí. Oi, amor. Dá pra dormir, amor. Ó, gente, o tamanho dela, tá vendo? Denise vai usar até o Mikael poder vir. Ela vai usando. Dá pra me dormir na sala com ele, amor. Pois é. Gente, tá aqui o colchãozinho do Mikael. Quando a gente chegar da academia, porque o Luciano tá me obrigando a ir pra academia, né, Bela? Me agendou lá na academia sem eu pedir. Mas você precisa de companhia, né? Você não ir sozinho? Aí, gente. Pode abrir? Pode abrir, amor. A gente vai colocar no bercinho dele depois lá. É, mas esse outro plástico de baixo não tira não. Porque a gente deixa até arrumar mesmo o quartinho dele pra não pegar pó. Olha que bonitinho, gente. É uma coroinha do lado.
Parece que é do... Ah, é de ursinho. É. Eu nem tinha visto que tinha essa estampa, não? Aqui tem uns ursos. Que coroa, né? Aqui desse lado... É impermeável, não é? Impermeável tem uns patetinhos, uns patetas. Pateta? Trenzinho. Que bonitinho. Ai, meu Deus do céu, o que eu tô fazendo? Colocando janela. Tá bem grudado aqui, acho que vai rasgar. Vai rasgar? Ah, mas não tá só na ponta aí, deixa o plástico enfiado. Pelo menos pra não tomar muita poeira. Mas aqui não dá poeira, não. Dá sim, aqui acho que não. Deixa eu dar uma olhada. Deitar nele. Hã? Vou deitar nele com esse plástico. Como que você vai deitar? Você não vai deitar nele. Você nem cabe nele. Vou deixar aqui no meu quarto. É. Mostra aí os detalhes do outro. Deixa eu... Olha, gente. Gente. Dá licença, Bela. Dá licença, Bela. Olha, gente, tá vendo? Tem uns ursos. Desenho, umas coroas e uns ursos. Olha que bonitinho. É. Eu achei que era todo liso, acredita? Não vi que tinha detalhe. Uhum. Aqui tem os dados do colchão. Deixa eu ver se dá pra mostrar. Tá vendo? A densidade dele é 18, se eu não me engano. Qual que é o nome é tá 18? Aqui? Baby Polar, densidade 18, tá vendo? Aqui, ó. 18, ó. Tinha 18 a 20, polar, a gente tava e bem aqui claro. Tem as medidas deles aí, ó. É 1,30 por 70. Isso aí. E tem essa é. Parte aqui. Depois a gente tem que colocar lá pelo pedacinho. Você vai colocar aí. Focou. Focou, né? E aqui desse lado, não sei se vai dar pra vocês verem, que eu acho que é a parte do permeável. É. Oh. Ó. Tem uns bichinhos também, tá vendo? Pateta aqui, sei lá. Gostei isso aí. E uns trenzinhos, tá vendo? Bichinho, trenzinhos. Que é a parte que é aqui permeável. Os demais é ursinho. Você tinha visto que era ursinho? Não, tinha visto não. Tava escrito branco, achei que era liso. Depois eu tenho que descer a tabela, passear. Pronto, gente, ó. Meu look continua o mesmo. E meu tênis. É verdade. Então bora lá pra academia aqui. O Bill ia 6 horas. Falo Bill, gente. Eu falo Bill, eu falo Luciana, eu falo tô tudo. Tô aqui com nosso kit sobrevivência. Hidratação. Ele tinha marcado pra 6, mas aí ele preferiu ir mais cedo. Então bora. Nem começou ainda, tá com sede? A Bela. Eu tô me debaixo, mas é gelada. E a Bela. Bela já foi passear hoje de manhã, agora só de tarde, né, filha? Só mais tarde, no caso. Ai, gente, o Luciano foi lá na portaria ver se a chave tá lá. E tá chovendo, vai ter que correr. E eu ainda trouxe a câmera. Chegamos, gente. Agora ele vai treinar, eu vou ficar aqui sentada de tênis. Depois eu vou... Hã? Vou botar o tempo pra ficar sentada. É, não, depois eu vou sentar na bola ali um pouquinho. Vou fazer a capa do vídeo, aí depois eu fico na bola um pouco. Every night I'm going on the grid, texting back, I want you. Hit you up, I'm on the other side. I miss you, miss you. Take you off, I came here way too strong. Cannot keep it low key. Got me drugged, your pheromones hit the roof. Auto, your taste. It's really a bad reception out there. Where you heading? Why ain't gravity pulling you in closer to me? I've lost you. And you're off my radar now. I've lost you. Telling you that I need you, but you're off my radar now. Found my
yourself in between the lines underneath your bed sheets. It started fun, but now I'm in too deep into this flow. A zero sum game that I will lose. There's no zipping past it. Every time you walk away from me, I want you. How could I want you more? Oh, when did I lose my perspective? Oh God, have I lost it? But my cravings for you so shameless. Can't get enough. I've lost you. But I need you. And you're off my radar now. I've lost you. Pronto, gente. Luciano malhou. Isso aí. Eu fiquei um pouco na bola também. Para de pé. Eu conto ou você conta? Pode contar. Aí você conta o meu, né? Aí eu conto assim. Ele falou que eu perdi 300 gramas na academia. Você não consegue nem falar, ué. Eu não quero ali, né? Ai, Jesus amado. A Denise perdeu uns 300 gramas, gente. Ela resolveu usar o banheiro da academia lá e cagou lá. Mãe, eu tava apertada. Tanto ela ficar em cima da bola ali, acabou mexendo aí com os movimentos diferentes. Ela foi fazer um descarrego lá. Ai, Deus. E ele foi fazer abdominal peido. Foi. Fazer tanta força pra levantar. Misericórdia, mano. Não serve nem pra ir pra academia, não. Tá mais ruim que o outro, né? Mais... Uma vai e caga. Vai peida. Um pior que o outro. Ai, gente, é complicado. Quando a gente vai subir, tomar um banho, assistir uma televisão. Isso aí. Ai, depois colocar o colchão lá no bercinho pra ver se deu certo, né, meu tamanho? Eu acho que vai dar sim. Vai, porque eu olhei a medida lá antes de comprar. Não é possível que você compre. É, não é possível. Levar a chave. Vai lá, levar. Avisar a mulher, ela manda limpar lá. Ela passa um... Passa um desinfetante. Passa um desinfetante lá que... Nem ficou fedendo, vai. Lavar a mão lá, quase que eu voltei. Quase que eu deixei quieto. Quase que eu pra trás. Gente, olha quem tá na cozinha. Sou idiô. E ele vai fazer um estrogonofe. Conheço essa casa não, tô até errando aqui. É, não conhece mesmo não. Ele vai fazer estrogonofe, eu tô aqui pedindo a Deus pra não ficar salgado, né? Porque quem assistiu gente, a última quem live. Da última tragédia. A última live que a gente fez no Instagram, que ele deixou salgado. Pelo amor de Deus, amor. Vai dar bom. Vai dar bom, né? Enquanto isso, eu vou tomar banho. Tá aqui temperando já o frango, ele picou, lavou a louça também que tava suja, tinha louça aqui na pia. E eu vou tomar um banho. Olha, gente, estrogonofe do menino. Resta saber se ficou saudável. E ele tem arroz, que já esquentou também. Eu acho que ficou bom dessa vez. Nossa, tá com a cara muito boa. Eu já vou comer logo, logo. Bem quentinho, com batata palha. Bonito tá. Brasileiros começaram a receber diagnóstico de Covid e de gripe ao mesmo tempo. De espirro, dor. Nossa, amor. O Brasil terminou o ano e começou o outro com tá muito muitos bom. Desses sintomas. Mas no meio da pandemia e com tantas síndromes gripais, é gripe ou é Covid?
Foi para esclarecer essa questão que a Adriana fez os dois testes. Vamos lá, né? Do estacionamento que avisou. Provar meu segundo estrogonofe. É melhor você se informar porque não estão nem despachando a bagagem. A gente, né, fica triste, mas ao mesmo tempo a gente também entende, né? Porque vai que a gente faz um passeio desse e pega esse coronavírus, né? A Associação Brasileira de Navios e Cruzeiros anunciou a suspensão voluntária imediata. Da outra vez eu falei que estava salgado, né? Da outra vez estava muito salgado. Estava muito salgado. De janeiro. You better tell the truth real fast, and then we're probably done at last. 'Cause I got somewhere to be, and you're done deceiving me into thinking I couldn't do better. Yeah, I know I was probably crazy, thinking someday you'd change. There's nothing left to do now, so I'm playing the game. And so, heartbreaker, I'll be... Gente, vamos colocar aqui o colchão do bercinho do Mikael. A bicicleta tá aqui, porque a gente fez churrasco no final de semana e colocou aqui. Ih, ai, que susto. A tabinha lá... De baixo. Ah, é verdade, você colocou a tábua. Que dá pra virar a cama. Entendi. Deixa eu ver. Ela só deitou, só. Você tinha colocado ela em pé, né? É. Aí ficou certinho. Perfeito, mamãe. Que gracinha. Olha, gente. Ficou muito lindo. Tinha uns coloridinhos, só que aí eu fiquei... Achei melhor pegar um clarinho, porque coloca um lençol branco, acaba ficando tudo mostrando na estampa embaixo. Então, achei o clarinho melhor. Perfeito, gente, ó. Ai, outra coisa. Olha quem ama passear. Meu Deus do céu, mamãe. O potinho dela pra colocar água tá aqui pendurado. Tem água aqui. A gente veio aqui final de semana, mas eu nem gravei vlog pra vocês. E o Luciano tá tentando gravar a história. Vou gravar, amor. Hã? Aqui tem uma lagoa, tem uns peixinhos. Ali tem um deck de madeira. Eu fiz um bumerangue final de semana ontem, né? Domingo. Ó, gente, andamos 600 metros. Eu já tô sem fôlego. Aqui tem um pé de café. Tem um pé de jaquinha bem fininho aqui. Verdade. Ali na frente tem um de goiaba, ali todo mundo. Ali, ó, do goiaba ali na frente, ali. Tem uma jaca aqui. Do lado do restaurante. Ah, é. Bicicletário. Aqui, ó, o restaurante. Eu comentei em outro vídeo com vocês que a comida é muito boa, é comida mineira. É muito, muito bom. Restaurante da Lagoa. É, restaurante da Lagoa. Goiaba. Ali, pé de goiaba. A Bela quer fazer xixi, amor. Esperar, a bichinha fazer xixi. Olha, tem goiaba amarelinha ali. Só é difícil de pegar, é perigoso. Quando essas goiabas que caem aí na água, os peixes comem. É, peixe come, verdade. Vai tentar pegar pra você? Você vai cair, bobo. Segura aqui, né? Eu gosto mais verdinha. Ah, não desejo ainda. Seja mais verdinha, deixa eu cair. Ai, Deus. Já está bem no alto. Ah, é, acho que perto da sua mão tem não? Vai cair daí de cima, menino. Tô louco, velho. Olha a Bela esperando. Gente, a Bela é velhinha. Eu já falei pra vocês, mas ela tá muito bem de saúde aqui. Caminhando com ela, ela tava mancando antes. Cuidado, menino. Três goiabas. Eu acho que uma deve estar com bicho. Essa daqui está mais verdinha. Essa parece que tá boa. Não sei se está com bicho aqui também. Vamos ver. Essa aqui é pé de acerola. Acerola?
tá aparecendo não. Amores, eu vou encerrar o vlog por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça aí de se inscrever no canal, de deixar seu like também e de seguir a gente lá nas redes sociais, que eu vou deixar na descrição. Vou deixar aqui também na tela pra vocês, tá bom? Beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, gente. Até o próximo.